Oi, gente, eu sou a Ana, do canal Cultive Pequenas Alegrias. Gente, vamos ver lindezas, rosas do deserto. De novo, eu falei que eu ia fazer de suculentas também, cactos. Depois eu faço. Vou mostrar mais rosas do deserto, que tem várias florescendo por aqui. E algumas que tá florescendo de novo e outras que não tinha florescido ainda, que eu vou mostrar agora. Bom, então, essas aqui, lindas, maravilhosas, eu já mostrei. Essa aqui não para de florescer. Olha aí, gente. Essa aqui é perfumada. Ela é linda, ela fica assim meio fluorescente. Ela é simples, mas é perfumada e a cor dela é um rosa fluorescente. Tem essa aqui, que é muito linda. Essa aqui tá abrindo agora. Eu mostrei. Essa aqui, olha aí, gente. Essa flor tá mais velhinha. Mas ela é linda também, a cor dela é maravilhosa. Essa aqui, grandona, mas o pé pequenininho. Olha aí. Essa aqui é irmã da paloma. Tem esses risquinhos branco aqui na borda. Mas essa aqui é dobrada e a paloma não é. E a cor da paloma é bem mais forte. Essa aqui tá um rosa. A paloma é mais puxada pro vermelho. Gente, mas olha, uma flor muito grande. Ela tá tombada para trás, mas a flor é muito grande mesmo. E também ela é perfumada. Peraí, deixa eu lembrar. Não, é. O perfume dela é um pouco mais fraco, mas é perfumada. Essa aqui é mais perfumada. Gente, essa aqui é um dos enxertos que eu comprei sem identificação. Olha aí. Se alguém souber. No outro vídeo eu tinha mostrado uma parecida com essa, mas não é essa, gente. Essa aqui, ó, olha. É arredondado a pétala aqui de trás dela. E a outra não é, a outra é mais puxadinha assim, ó. É que eu rasguei a flor para polinizar, mas tá ali, depois eu mostro. A cor é quase igual, mas aquela lá tá mais puxada para o jeito dela para ai, para aquela golden. Olha aí, gente. Essa aqui é aquela pescoçuda. Ai, peraí, gente. Peraí. Tá meio difícil. Que assim, o caldex é pequeno, mas elas é tudo compridona. E é estrelinha. Olha aí. E eu tinha falado que eu achava que era essa. Que me falaram que era parecida com a Barbie. Ela nasce assim. Depois ela vai ficando assim. Mas abriu uma outra aqui, que também é igual, olha aqui, ó. É da turminha dela, pescoçuda. E olha aí. Pode ser que seja essa que me falaram. Gente, porque eu não sei, não. Eu não tenho a Barbie. E não me lembro como é. Eu não me lembro. Essa aqui, ó, é escura por dentro. Vamos ver se dá pra ver. Acho que não vai dar pra ver. Olha aí. Olha que graça. Aí ela vai. Até aqui em cima, tá? Da altura daquela outra lá. Eu acho que essas aqui é tudo irmã de semente, porque é muito parecido. O jeito delas. Porque tem umas que fica com caldex gordo, outras com caldex bem é meio quadradão assim.
Mas essa aqui ela fica com o caudex pequeno e o pescoço dela fica enorme. E as flores são meio parecidas. Essa aqui também eu já mostrei no outro vídeo. Dobrada também, linda, maravilhosa. Essa com essa corzinha linda, bem suave. Tem essa aqui que é um vermelho puxado por rosa, não sei. Tá também com as raízes, ó, bonito. Vou levantar e dar uma arrumada nas raízes dela. Essa aqui, gente, olha aqui, é esse lado aqui que abriu o primeiro que eu mostrei, eu rasguei para polinizar e agora tá abrindo essa. Gente, olha isso. Eu acho que não vai dar para ver, mas ela é um contorno muito escuro, um contorno puxado por negro mesmo. Só que aqui, olhando na filmagem aqui do celular, aparece meio roxo escuro. Mas aqui para mim tá ao vivo aqui, ela tá preta mesmo, contorno bem preto. Deixa eu tirar esse breguete daqui, peraí. Olha, já tá abrindo agora. Tá com a pétala meio torta aqui, ó, mas dá pra ver bem. Gente, olha que graça. É linda. E essa é cheia de galho, igual essa. Que também é cheia de galho. Eu acho que deve ser irmã de semente também. Cruzamentos. Ai, aparece cada coisa. Cada uma mais linda que a outra. Eita, já até caiu aqui, ó. Essa tá velha, essa flor aqui já também. Por isso caiu. Essa aqui também é perfumada. A flor dela é grande. O pé dela também é pequenininho. Ela é pescoçuda, mas é diferente daquelas dessas aqui. Não sei o que foi que eu cruzei para sair assim. Não me lembro. Eu não marco, não, gente. Eu só vou fazendo. E olha, a flor também é grande. Pelo tamaninho do pé. Ela tava com um cacho grande. Essa aqui eu rasguei para polinizar. Essa tá abrindo agora. Essa aqui já tava mais velha, caiu. Mas olha aí. Tudo linda. Esse aqui também é um enxerto que eu comprei e não tem a identificação. Quando ela abrir, eu vou mostrar. Eu tinha mostrado no outro vídeo, só que a flor já estava um pouco mais velha. Gente, essa aqui, olha aqui, essa eu não mostrei ainda. Eu acho que essa aqui, ela também é um cruzamento com arábico. Porque olha aí, o galho vem tudo daqui. Olha, e não forma. É assim, ai, como fala? Outros galhos assim igual o outro. Não, é esses galhos que nasceu aí e pronto. A flor tá nascendo rasgada. Essa aqui também é uma das que eu deixei mais de mês. Ela murchou bem, aí agora ela endureceu e tá florescendo. Pode ver, não tem uma folha, caiu tudo. Ficou mais de mês ela desplantada. Olha aí. Só que também a flor não tá nascendo muito perfeita, não. Mas olha, gente, o botão é roxo. Olha que coisa linda. Olha a cor dela, ó. Que maravilhosa. Tá parecendo rosa, mas não é. Aqui ao vivo ela tá com. É, ela tem um pouco de rosa com roxo, com. Ah, eu não sei explicar essa cor, não, gente. Não sei. Parece que é desenhada. Não sei como explicar, mas é linda. O botão dela, olha, é um roxo escuro misturado com roxo claro. Essa flor aqui, ela já tá um pouquinho velha também, que ela abriu já faz acho que uns 3 dias. E ela nem abriu bem, ó. Ela tem mais para abrir ali. Aqui ela já tá tripla, com mais um meio ali, acho que ela vai ser aquela. Depois de tripla é o quê? Quádrupla? Múltipla?
Me falaram que é múltipla quando tem muito. Olha aí. Que lindeza. Aí parece que não tá focando. Ai, o outro dia que eu fiz o vídeo, que eu tava falando, nossa, tá piscando, parece até que tá tirando foto. O celular tá. Será que tá quebrando? Gente, não saiu um monte de foto mesmo? Eu filmando, ele ficava piscando assim. Na filmagem não apareceu, mas saiu um monte de foto do que eu tava filmando. Nossa, ainda bem que agora parece que não tá, não. Meu celular não pode quebrar, não, gente. Não pode quebrar, não. Não, não dá para mim comprar outro. Vai ficar sem vídeo. Olha aqui. Essa que eu falei que eu rasguei, que é meia parecida com essa. Mas como eu sou meio confusa com esse negócio de cores e isso, aquilo, então não tenho muita certeza, não. Eu acho que deve ser diferente mesmo. Tinha dado o botão, caiu os outros botões e a flor que abriu eu rasguei para polinizar. Vamos ver o que vai dar. Essa aqui eu já mostrei. Olha aí. Essa aqui também eu já mostrei. É uma dalila também de semente. Gente, é só aqueles dois enxertos que eu mostrei. Esse e o outro que é enxerto. E aquela amarela que tá pra abrir. O resto é tudo de semente. Olha aí. Dalila de semente. Aqui é onde tinha apodrecido. Eu tirei, deixei muito tempo ela também. Nossa, ela tinha murchado muito mesmo. Para tentar salvar e ela se recuperou. Aí eu plantei ela meio deitadinha assim. E nem limpei as raízes ainda nada. Depois eu vou dar uma levantada. Agora que ela tá recuperada, que tá florescendo, né? Olha aí que graça. Uma das Dalila. Eu acho que eu tenho quatro Dalila ou cinco de semente. Esse enxerto aqui eu já mostrei. É um enxerto das minhas. Ainda não abriu, olha aí. Das minhas. Só que eu não me lembro onde tá o pé dele. Não lembro. A flor já tá ficando velha, ela não abriu. Essa aqui, a flor tá bem velha. Mas é um roxo lindo, maravilhoso. Tô com semente para colher. A falar nisso, já me perguntaram da semente. De novo, o pessoal fica perguntando. Gente, eu não tô tendo semente, nem pra mim. Não tô. Porque tá dando assim, ó. Igual ali eu colhi uma de uma roxa. Tava ali meses, igual isso aqui, ó. Eu esperando pra amadurecer, pra mim colher. Amadureceu um lado. Eu colhi, eu falei, nossa, deve ter pelo menos no mínimo umas 30 sementes aí dentro. Tinha duas. Aí falta o outro lado. Ela tá ali, ó. Eu vou mostrar daqui a pouco, se eu lembrar. Gente, é, ó, essa aqui é um enxerto dela. Tá vendo? É um enxerto dessa que eu falei que eu colhi. Que o pé dela tá ali, que é de semente também. E deu duas sementes. Tem uns que dá quatro, tem uns que dá três. Gente, é incrível. Não sei o que que tá acontecendo nessa temporada, não. Faz tempo que eu não tô conseguindo semente. Gente, essa aqui, olha que coisa linda. Maravilhosa. Também perfumada. E ela é de semente. Olha, essa flor aqui tá mais velha. Esse amarelo. Deixa eu ver se dá pra mostrar bem de perto. Eu gosto de mostrar bem de perto pra gente ver bem os detalhes. Gente, olha isso. E é grande, olha. Essa flor aqui, ela é muito perfeita demais. É um enxerto que eu fiz. Olha aí a melequeira. Ai, eu não tenho muita habilidade para. Ah, também é por causa dos meus problemas, né? Quem acompanha aí sabe. Então, olha aí, ó. Por isso que nem todo enxerto meu pega. Só consigo fazer de cola. E como eu não tenho muita habilidade, eu faço uma melequeira e alguns pegam, outros não. Bom, então. Essa flor tá abrindo agora. Olha, ela é bem amarela. Não sei se vai dar pra ver. E ela é um amarelo com rosa aqui, ó. E aí depois ela dá uma clareada. Mas é linda.
Deixa eu ver, eu acho que essa é por. Essa é perfumada também. Também perfumada. Mais uma das estrelinhas. Essa aqui também eu já mostrei. Olha aí, ó. Elas é assim, é mais claro. Ela não, o caudex dela é mais pequeno. Na maioria assim, ó, parecendo um triângulo. E elas dá uns galinhos aqui e sempre tem um galho central que cresce mais que as outras. Olha aí. Linda, maravilhosa. Olha, gente, que coisa mais linda. Mais estrelinha. A minha paloma aqui. Olha, eu não sei o que aconteceu, se foi água oxigenada que eu passei, manchou. Essa é a irmã daquela ali que eu falei, que é grandona, só que a outra é dobrada e essa aqui não. Olha aí. Ela é uma cor mais puxada pro vermelho, um vermelho camurça, muito lindo, e com essas bordas brancas. Ah, essa aqui, eu coloquei o nome dela de gente, eu esqueci, Manacá, é Manacá, né? É Manacá. Parece com aquela árvore manacá que tem várias cores. Caiu as flores, ela estava muito florida, mas assim, olha, cada uma fica de uma cor. Ela abre escura e vai ficando clara até ficar um roxo bem clarinho, igualzinho a manacá. Minha Margarete. Gente, acho que eu tô falando demais. Aí deixa eu mostrar rapidinho essa linda, maravilhosa. Gente, olha que coisa linda. É uma flor grande também, uma flor muito firme. É parecida com aquela amarela. Olha, gente, que coisa linda. Olha que maravilhosa. Também de semente. Olha o pé dela aqui. Essa saiu perfeita. Agora essas aqui já tá saindo rasgada. Olha isso. Olha aí. Mas ela é maravilhosa. Essa aqui também maravilhosa, também de semente. Já mostrei. Essa aqui é outra da Lila. Tava bem florida. Olha, consegui. Olha aí, vai dar semente. Espero que eu consiga colher, né? Aí deixa eu mostrar aqui para vocês verem. Ai, gente do céu, tô tropeçando aqui nas plantas que tá no chão. É muita planta que tem aqui. Aqui, eu colhi esse lado. E olha o tamanho da vagem. Faz meses que essa vagem tá aqui. Quem viu os vídeos aí sabe o tanto de tempo que tá aqui, que eu tava esperando para colher. Essa aqui é aquela que eu mostrei que é do enxerto. Ela é de semente, mas eu fiz um outro enxerto ali e tá florido. E olha isso. O lado de cá abriu, eu colhi faz uns 2 dias. Não sei porque esse lado aqui tá demorando para abrir, mas já tá amarelando. E tinha duas sementes, duas. E o resto era só aquele pelinho. Então, eu não sei por quê, porque olha aí, tá grande. Ai, mas enfim, né? Fazer o quê? Gente, deixa eu mostrar mais essas aqui só e vou terminar, porque senão vai ficar muito grande. Essa aqui, linda, maravilhosa, também já mostrei. Olha isso. E aquela roxa tá abrindo de novo. Olha aí. Ela abre assim, gente, ó, dessa cor. E vai ficando um roxo mais claro. É um lilás. Ela abre roxinha e vai ficando lilás. Fica um lilásinho muito claro. É que não tem nenhuma ainda bem velhinha aqui para vocês verem. As mais velhinhas que tem é essa que tá um pouco mais clara. Só que ela fica mais clara que isso ainda. É um lilásinho tão lindo, gente. Eu acho maravilhoso isso aqui. Aí tem mais ali, mas eu não tô aguentando mais. Meu braço tá doendo. Minha mão tá travando. Ai, meu Deus. Depois eu mostro o resto. Tchau.